Olá, meu nome é Magno de Jesus e esse é mais um vídeo da Companhia do Áudio. Nesse vídeo eu vou demonstrar para vocês como fazer a manutenção no microfone AKG Perception 45. Eu estou com o microfone aqui para mostrar para vocês o estado que ele está. Esse microfone caiu e se partiu todo. E vou aproveitar para mostrar para você como fazer a manutenção, como deixar esse microfone novinho, em folha. Esse é o estado que ele ficou. Ok? Vamos ao vídeo.